Pessoal, seja bem-vindo a esse vídeo. Pessoal, estou fazendo esse vídeo aqui a pedido de um colega, né, um amigo, que também é cadeirante, né? Ele pediu para eu fazer esse vídeo para poder ele tá fazendo também no carro dele, né? Essa adaptação, pessoal. Que foi uma adaptação simples, né? Com material de... Um material que é feito de que se faz portão, né? Então ficou simples e barata e funciona muito bem, pessoal. Ó, aqui eu vou mostrar aqui, vou tentar mostrar aqui. Ai, eu tô sozinho aqui, pessoal. Aqui as alavancas, né? Essa primeira embreagem, né? Essa daqui de cima, acelerador e freio. Para cima acelera, para baixo freia, né? Lá do outro lado tem outra alavanca, né, que é no lugar do acelerador e do freio. Para baixo eu acelero, para cima eu freio. Ficou muito boa essa adaptação de lá também, né, que você pode estar usando os dois lados. Descendo aqui, ali tá os pedais, né? É tudo feito no sanduíche, quer dizer, pelo menos dois, né? A embreagem e o freio. Ali do acelerador tem um cano, do freio também, né? São dois canos, para quando um descer e o outro subir, né? Que é só duas alavancas, pessoal. Espero ter ajudado aí meu amigo, doutor, me lá direcer. E alguém também, né, que esteja interessado em fazer e não tá tendo assim, porque é muito caro, pessoal. Pra você mandar fazer, fica caro demais. E essa aqui ficou bem baratinha pra mim. É. Aqui está. Eu não sei nem como é que tá ficando as imagens aí, pessoal, que eu tô sozinho. Mas tá aqui a gravação, valeu? Espero ter ajudado muito aí o pessoal. Agradeço a todos. Obrigado. Eu vou tentar mostrar melhor como funciona o alavanca do acelerador e freio. Aqui eu vou frear, eu vou acelerar. Vocês podem ver que vai subir aqui, ó. O caninho vai ficar e a outra parte de dentro ele vai subir. Para baixo a mesma coisa. Ó. Lá levanta. E cada S, né? Para frear. Olha, pessoal. Aqui eu tô freando. Para cima, acelerando. Dois canos, viu? Pode colocar dois caninhos que dá certinho no acelerador e freio. Certo? Aqui tá a embreagem. Olha lá. Olha lá. Acelerou. Freou. Isso aí, meu povo. Eu quero só lembrar também, pessoal, só falar que deu muito certo, viu? Ficou muito bom, seguro, né? Não corre perigo nenhum da pessoa dirigir. E ficou bom, pode fazer, que você aí que precisa, né, de uma adaptação dessa, pode fazer, que ficou muito legal. Ficou segura, né? As pessoas perguntam, ah, mas e para você debrear e acelerar? Do lado direito tem uma alavanquinha. É, ela permite também que você acelere, né? Você acelera com a mão esquerda e você acelera com a mão direita e debreia com a mão esquerda ao mesmo tempo. Então isso aí permite que você saia com o carro acelerado. Se você também não quiser acelerar, esses carros aí, né, carro injeção, né, ele sai sem você acelerar. Basta que você tire vai tirando a mão, ou o pé, né, no caso, devagarinho o carro vai andar. O carro andou, você acelera e continua andando, né? Então, de qualquer maneira, vai funcionar. Pra mim funcionou, deu certo. Espero que pro meu amigo doutor aí dê tudo certo também, meu camarada.
Você merece. Você vai voltar a dirigir também como eu. E outras pessoas também, né, que precisam, né? E eu sei que é muito caro isso aí. E essa que eu fiz aí ficou baratinho, entendeu? E vai dar certo. Vai dar certo aí. Se deu pra mim, vai dar pra todo mundo. Valeu? Abraço a todos. Tchau, tchau.